Esse silêncio todo me atordoa. Atordoado eu permaneço atento na arquibancada pra qualquer momento ver emergir o monstro da lagoa. Não é novidade que as reportagens que desagradavam o regime militar eram censuradas. Mas a imprensa alternativa conseguiu se manter como um importante instrumento da contracultura. Era um jornalista, primeiro que era um timaço, né? Era Paulo Francis, Ivan Lessa, Ziraldo. Tá. Pasquim é um jornal que fez história, né? E revolucionou a forma de fazer muita coisa no jornalismo, entrevistas, etc. E eu era muito menino, né? Então foi a primeira leitura de resistência mesmo, assim. Era bem menino mesmo ainda, mas foi o Pasquim. Depois veio o Movimento, Opinião e outros jornais. Eles eram censurados, às vezes tinha que fazer dois, três para poder sair um. E como sempre se aposta na estupidez do censor, né? Na burrice do censor. E nos dias de hoje, será que a grande mídia tem conseguido manter seu livre exercício profissional? Eu acho que hoje é muito mais a ditadura dos grandes grupos. Comunicação virou um grande negócio. E são esses grandes grupos que controlam os conteúdos. Acho que o fundamental para a gente conversar hoje é o seguinte. Em relação a essa questão, todos os países que já têm a sua história de mil anos, que já passaram, que já cometeram seus erros brutais, as colônias africanas, seja onde for, na Índia e tal, eles têm quase todos uma organização independente que regula, não a palavra, a informação, regula o tamanho da indústria da comunicação. O Murdoch, que é dono de uma das maiores redes de grupos de comunicação do mundo, Rupert Murdoch, que é dono da Fox, por exemplo, Fox Television, Fox Cinema, tal, tem centenas de grupos pelo mundo, o jornal dele, chamado News of the World, há dois anos e meio atrás, se descobriu que eles grampeavam centenas de pessoas em um jornal de escândalos para poder ter informação. Grampearam o filho da Lady Di, herdeiro do trono da Inglaterra, grampearam o chefe da Scotland Yard, atores, atrizes. E quando aquele escândalo explodiu, em conjunto com o parlamento, o que se decidiu? Que um jornal de 116 anos foi fechado. O que é isso? É o tamanho da indústria, tem um órgão independente que controla. E posso não lhe agradar, aprendi a dizer não, ver a morte sem chorar, e a morte, o destino tudo, a morte, o destino tudo. O terceiro Fórum do Pensamento Crítico, realizado no mês de março em Salvador, trouxe reflexões sobre a democracia como um processo vivo, sempre em atualização. Mas, afinal de contas, que democracia é essa que precisamos construir? Precisamos construir um processo onde o nível de desigualdade diminua. Nós precisamos construir um processo onde o nível de participação na vida política aumente. Não existe algo uniforme e pré-definido com o nome de democracia, né? Democracia é o nome de uma construção coletiva. As construções coletivas não são iguais. Vamos conseguir avançar nele? Essa é uma pergunta e uma responsabilidade de todos. Remexer as gavetas do passado, saber quais fissuras deste tempo refletem no presente para construir novos futuros. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Para que não se esqueça, para que nunca mais aconteça. E quando o sol nascer, é que eu quero ver quem se lembrará. E quando amanhecer, é que eu quero ver quem acordará. Eu não quero esquecer essa legião que se entregou por um novo dia. Eu quero é cantar essa mão tão calejada que nos deu tanta alegria, e vamos à luta.